Estamos dando aqui, presidente. O senhor ouviu falar no golpe do golpe? Eu vi, né? É uma coisa absurda essa história de golpe, absurda. É, vai dar golpe com um general da reserva e quatro oficiais superiores, pelo amor de Deus. Quem estava coordenando isso? Cadê a tropa? Cadê as Forças Armadas? Poxa, pelo amor de Deus, não fique botando chifre em cabeça de cavalo. Esses estão sendo presos injustamente agora, de forma preventiva. Não encontra um só respaldo na lei que faz a preventiva prender esses quatro oficiais. E o golpe de táxi, presidente? É golpe agora não se dá mais com tanque, né? Dá com táxi. E parece que o sequestro não saiu porque o táxi, não tinha um táxi na hora. Ah, pelo amor de Deus, é uma piada essa PF criativa do Alexandre Moraes. É uma piada.